Hey Brazil, I'm here to surprise you with our new After trailer, and I hope you love it. So please comment below and tell me your thoughts and reactions of the trailer. Love you. Liga e manda mensagem todo dia. Mãe, é faculdade, não é curso de sobrevivência. Vai ficar tudo bem. Verdade ou desafio? Tá, verdade. Você é virgem? Desafio. Eu desafio você a beijar o Harding. Eu cansei desse joguinho. Ah. Gostei dessa garota. Uma perguntinha. Quem é Harding Scott? Eu acho melhor nós mantermos distância. Bem-vindo ao meu lugar favorito. Achei que só quisesse ser meu amigo. Não podemos mais ser só amigos. Eu não paro de pensar em você. Você é linda. Nada pode mudar o que eu sinto por você. Tenha cuidado. O que que aconteceu? Tem a ver com Harding. Tá rolando um lance. Mas não é o que pensa. Tá cometendo um grande erro. Ele vai magoar você. Você tá sonhando com o quê?